Olá, eu sou a Mari e esse é o devocional 30 dias mais perto de Jesus. Vamos lá? O seu relacionamento com Deus é a única coisa que você vai levar dessa vida. As suas conquistas, derrotas, posições sociais, reconhecimento, dinheiro, fama, status, bens, tudo isso vai permanecer aqui quando a sua vida na Terra acabar. Mas a comunhão que você tem com Deus será eterna. Diante disso, vale uma reflexão importante sobre como você tem administrado o seu tempo com o seu Criador. Eu falo por mim mesma, a vida é tão corrida, os dias começam e terminam tão rapidamente e sem perceber se foi o dia, se foi o mês, já é final de ano de novo. Quanto mais você nutrir o seu relacionamento com Deus, mais parecida com Ele você se torna e mais significativa se torna a sua vida. Então, sabendo de tudo isso, por que é que você insiste em usar desculpas para não passar tempo com Deus? Você diz, eu não tenho tempo, eu não tenho dinheiro, eu trabalho demais, são os filhos, é a casa, é a faculdade, é a minha rotina confusa e por aí vai. O mais lindo de Deus é saber que mesmo que você esteja longe dEle, mesmo que você esteja abraçada em desculpas para não passar tempo com Ele, você pode, hoje, voltar para os braços do amor, a qualquer momento. Esses braços estarão sempre abertos a te receber, a te abraçar, a te consolar e a encher a sua vida de vida. Não importa quanto tempo você não tenha falado com Deus ou esteja distante dEle, Ele está sempre à sua disposição. O Pai ama se relacionar com a sua filha. E se esse devocional chegou até você, é porque Ele espera pela sua presença. Reflita lá em Atos 3,19 que diz: arrependam-se e voltem-se para Deus. Deus te abençoe.